E vamos lá para a nossa atividade no livro de Sociedade e Natureza, né, crianças? Aqui nós vamos falar sobre o carnaval. Poxa, professora, mas o carnaval já passou. Realmente, o carnaval já passou. Inclusive, devido à nossa pandemia, nós não tivemos carnaval. Feriado de carnaval, vamos dizer assim, porque nem todo mundo comemora o carnaval e isso não tem problema. Não tem problema. Quem comemora, legal, e quem não comemora, legal também. Cada um se diverte como gosta. Ah, professora, a gente utiliza o carnaval aqui em casa para descansar. Legal, é válido também, tá bom? Mas agora que a gente voltou a usar o nosso livro, né? Então vamos lá. O carnaval, crianças, tanto para quem comemora e para quem não comemora, corresponde a uma festa popular. Algumas pessoas usam o carnaval para descansar, outras pessoas para viajar, quando podia, né? Quando podia viajar. Outras usam para brincar, para sair em bloco, mas tudo bem, tudo é válido. Por que a importância de carnaval? O carnaval é uma festa popular de muita folia. Algumas pessoas usam fantasia. Antes, durante muito tempo, só quem usava fantasia eram as crianças. Hoje está bem o quê? Está bem mais tá bem mais amplo, né? Os adultos também gostam de se fantasiar. E tudo bem também. E o que você vai fazer aqui? Você vai colorir. Olha só a atividade como é simples e fácil. Você vai o quê? Você vai colorir como é que você percebe a festa de carnaval, o feriado de carnaval. Você gostando ou você não gostando, vamos combinar assim, vamos colorir apenas, tá bom? Porque por mais que você não curta, por mais que a sua família não comemore, é sempre importante saber. Quando alguém perguntar para você, Cauã, Leon, Raquel, Ricardo, quem mais? Gabriel. Espero não estar esquecendo de ninguém. Isaac. Sobre o que é o carnaval? É uma festa popular. Pronto. Só isso já ficamos satisfeitos. Tudo bem? Então vamos colorir e caprichar na imagem. Olha só. Parece ser uma atividade difícil, mas não. Você lê, tira isso de letra, tá bom? Beijos e tchau, tchau.